Fala galera, Marcos Alvarenga na área. Galera, é o seguinte, presta atenção. Eu vou deixar um cupom de 15% de desconto no nosso grupo do Telegram. Então clica aqui no link do Telegram, corre para lá e pega esse desconto de 15%. Por quê? O número de cupons de desconto, ele é limitado. Então várias pessoas podem clicar e entrar lá no Telegram, mas o número de cupons de 15% será limitado. E essa promoção de 15% vai do dia 1º ao dia 7 de setembro. Então não perde e aproveita esse curso completo de aquarismo com mais de 30 módulos, grupo VIP de Telegram, lives exclusivas para os nossos alunos. Tamo junto e misturado, vamos que vamos, e aquarismo sem mistério neles. Fala galera do canal Aquarismo Sem Mistério. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Galera, é o seguinte, ó. Vim aqui visitar a loja do amigo Caleb aqui em Piabetá. Já já ele vai mostrar aqui pra vocês. E o título do vídeo é... PC, filma aqui rapidinho, ó. É possível ter um lago sem mimimi? É possível ter um lago com Oscar, carpa, cascudo, pangaço, ciclídeos africanos? Claro que dá. E aí, eu sempre tive esse problema quando pequeno, né? Sempre tive problema quando pequeno, que as pessoas falavam que não dá, botava um monte de limitação. E o canal é Aquarismo Sem Mistério, justamente para te trazer isso. Então, para você que não me conhece, me chamo Marcos Alvarenga, sou biólogo e aquarista há 26 anos. Inclusive, um amigo que está filmando comigo. A gente começou junto nessa brincadeira de moleque, PCzão parceiro. Ó, antes de mostrar o vídeo, eu quero que tu deixe seu like, se inscreva no canal e mande as perguntas. Caleb, fala um pouquinho aqui desse teu lago, se apresenta pra galera, dá o endereço da tua loja, que ela tem que vir conhecer isso aqui. Fala galera, meu nome é Caleb, eu sou proprietário aqui na Pet Aquafis, né? A loja já existe há 6 anos, né? Estamos aqui nesse endereço há 1 ano, né? E sempre foi um sonho montar uma loja que tivesse um tanque de carpas na entrada. Né? Graças a Deus, é uma realização, né? Vou mostrar aqui um pouquinho da loja. Fala o endereço pra galera logo, porque a galera gosta de saber logo. Rua Paraíba, lote 10, Piabetá, Magé. Molezinha de chegar, molezinha de chegar. Olha, eu saí do Meier pra cá, fiz em 35 minutos, tá? Sem exagero. PC, vem mostrar aqui o que mais esse laguinho aqui. Dá vontade aí. Ó, vem pra cá. Galera, dá uma olhada aqui, ó. Ele tem carpa, tá? Tem carpa. Tem ciclídeo africano, olha isso aqui, ó. Olha a água, olha a água. Olha a água. A água, ela é, ó, cristalina, tá? Ele tem Oscar, tem tilápia, tem pangaços. E o mais legal é o seguinte, ó. Tá vendo ali no cantinho? Eu perguntei pra eles o seguinte. Eu perguntei assim, como é que é a tua filtragem? Ele tem ali no canto cerâmica e as plantas. Chega aí, Caleb, pra tu falar um pouquinho do teu sistema de filtragem. O que que tem ali no canto ali pra galera? Fala aí. São 3 estágios, né? A água, ela passa por baixo. Primeiro estágio, filtragem de baixo pra cima. É apenas saco de cebola. Deve ter uns 5 sacos de cebola ali. Sem mistério, hein? Filtragem mecânica. Passa por cima do segundo, do primeiro pro segundo. Cerâmica e a gigoga. Depois, do segundo pro terceiro, passa por baixo. Tem o iame roxo ali, acho que é o iame, né? aquela planta ali. E uma DC pump de 9 mil litros hora, jogando de volta pro lago, né? Fazendo o retorno e a circulação, né? Detalhe, eu desliguei o UV tem 6 meses. Exato, isso que eu ia falar, porque assim, depois que ele colocou, principalmente as plantas, não foi? Isso aí. O UV lá no meu lago também não tem UV. São as plantas, um hangon tocando e um compressor de ar. Galera, a água tá cristalina. Então, quando eu falo pra galera, eu falo o seguinte. Antes da gente querer seguir achismo dos outros, a biologia, ela é indiscutível. Exatamente. Né? Ninguém discute com a biologia. E contra fatos não há argumento. Então, assim, pra que tem aquela planta ali? Planta tira nitrato. Planta tira vários elementos da água e todas essas carpinhas se amarram em comer alga. Qualquer pessoa que olhasse aqui, falasse assim, pô, não vai dar certo ter Oscar, não vai dar certo ter tilápia, não vai dar certo ter pangaço, ciclídeo americano. Tá aqui, gente. Tá aqui. E um ano montado com essa fauna. Não é coisa que eu montei essa semana, não.
Ciclídeos, Oscar, Pangaço, Carpa. Já tá. Um ano. Aí, um ano. Um ano. Sucesso, os bichos estão crescendo. Exatamente. Eu falei pra galera o seguinte, né? Eu acabei de criar um curso que fala de aquarismo. Vou deixar o link do curso aí na descrição do vídeo. Tem mais de 30 módulos pra isso, galera. Pra você entender que dá pra fazer, tá? Você não precisa gastar dinheiro. Ele tem quanta cerâmica que um saco de cebola. E o indiscutível aqui é a qualidade da água, a qualidade dos peixes, todos eles bem alimentados, não precisa ter mimimi, e o aquarismo ele tem que ser sem mistério. Agora a gente vai encerrar aqui, porque eu vou fazer um outro vídeo que eu quero que você mostrar a loja para vocês. Então, antes de mais nada, deixa seu like, curte aí, ativa o sininho para receber as notificações, e vamos dar mais uma mostrada no lago aqui, ó, para a galera ver. E é isso. Tamo junto. Olha o pangaço ali, ó. Olha o pangaço pequenininho, desse tamanho ali no canto, ó. Passando pra lá. É muito peixe, é muito peixe. É o reflexo e a chuva. É o reflexo e a chuva. Galera, ó. Tamo junto e misturado, então. E não deixa de visitar. Valeu, Caleb. Tamo junto. Tamo junto. Fui.